Todas as histórias aqui contadas são histórias fictícias, porém baseado em fatos reais e verídicos. Então, dá bastante trabalho produzir todo esse conteúdo. Então, como forma de agradecimento, pedimos seu apoio. Se inscreva no canal, deixe o seu like e comente algo que você gostou. Muito obrigado e bom vídeo. Era uma vez um jovem rapaz chamado Lucas que decidiu voltar para sua cidade natal após muitos anos vivendo fora. Ele foi recebido calorosamente pelos seus pais adotivos e estava super animado para passar uma temporada na casa onde havia crescido. Mas algo estranho começou a acontecer desde a sua primeira noite lá. Lucas começou a ouvir sons estranhos durante a noite e até mesmo a ver sombras se movendo pela casa. Ele tentou conversar com seus pais de que algo estava acontecendo ali, mas eles não viam nada de errado. Conforme as noites passavam, a atividade paranormal na casa de seus pais parecia aumentar cada vez mais. Foi daí que Lucas começou a pesquisar sobre a história da cidade e descobriu que a casa de seus pais foi construída em um antigo cemitério que havia sido loteado e vendido há muito tempo atrás. Ele conversou com os vizinhos e descobriu que nenhum deles estavam experimentando coisas estranhas, ou até mesmo vendo algo estranho em suas casas. Uma noite, depois de exausto por todas as investigações, Luca adormeceu profundamente e teve um sonho perturbador. Ele sonhou que um casal enterrava uma moça e que ele acabou reconhecendo o cordão que a moça que enterrava usava como sendo o mesmo que ele possuía nos dias de hoje. Lucas então acordou em choque e percebeu que o sonho parecia de tal maneira muito real. Ele começou a cavar mais fundo nessa história assustadora e acabou descobrindo que seus verdadeiros pais, há muito tempo atrás, tinham matado uma moça que tentou matar a mãe dele no passado. Eles haviam enterrado o corpo dela no antigo cemitério, justamente onde a casa de seus pais adotivos estava localizada atualmente. Lucas se deu conta de que a alma vingativa da moça estava assombrando a casa de seus pais adotivos e que ele estava sendo alvo de uma vingança que durava anos e anos. Foi daí que ele e seus pais adotivos procuraram a ajuda de padres e de outras pessoas que entendessem do caso e pudessem de alguma maneira ajudar a resolver tudo isso. Mas nada parecia resolver o problema. A atividade paranormal cada vez ficava mais forte. Até que, já muito cansado de tudo, Lucas resolveu ir ao seu quintal, onde ele costumava brincar com o cachorro da família. E aí foi quando o garoto se deparou com uma parte do quintal que estava úmida e encharcada. Ele, ciente de que poderia ser um problema do encanamento, resolveu falar aos pais. E com poucos dias, um grupo de encanadores chegaram para tentar resolver o problema da encanação, desde que eles tiveram que escavar bastante, pois os canos eram muito fundos, e como a terra estava molhada, foi mais fácil do que imaginava.
E ao revirar da terra e pela profundidade, foi quando todos ali se depararam com algo que parecia ser um caixão velho e decomposto pelo tempo enterrado. E foi daí quando todos resolveram chamar o padre local. E lá resolveram tirar o caixão, onde dentro havia uma ossada antiga. Lucas, sem saber se era realmente a ossada da mulher que estava fazendo aqueles eventos paranormais, resolveu, junto dos pais e junto do padre, levar tudo para o cemitério local, para ver se assim o espírito enfurecido tinha paz. Depois desses dias, os eventos na casa pararam de ocorrer e que até hoje não se sabe se realmente o espírito, por vingança, realmente descansou ou apenas deu uma pausa nos ataques a Lucas.